Superior Tribunal de Justiça promove seminário para debater medidas voltadas à ampliação de acesso de pessoas negras à justiça. O evento faz parte da primeira jornada Justiça e Equidade Racial e tem como objetivo promover discussões para a elaboração de medidas que possam ampliar o acesso de pessoas negras à justiça, combater o racismo estrutural e institucional e aumentar a representatividade étnica nos quadros funcionais. A jornada é uma realização do Superior Tribunal de Justiça, do Supremo Tribunal Federal, do Tribunal Superior Eleitoral, além dos Tribunais Superiores do Trabalho e Militar e os Conselhos Nacional de Justiça e da Justiça Federal. A iniciativa está inserida no contexto do Pacto Nacional do Judiciário pela Equidade Racial, que consiste no compromisso formal e solidário dos tribunais brasileiros pelo cumprimento de normas e jurisprudências internacionais e nacionais pela equidade racial. A Jornada Justiça e Equidade Social, Valorizando Raízes, Transformando o Futuro, reúne representantes dos meios jurídico, acadêmico, político, empresarial, artístico e jornalístico. O ministro do STJ, Benedito Gonçalves, participou de um painel sobre o poder judiciário e a tutela da equidade racial e destacou o papel da justiça na luta contra o racismo. Mesmo com avanços significativos na legislação, a igualdade racial ainda não foi plenamente alcançada. Nesse contexto, o poder judiciário tem um papel fundamental na promoção de direitos e na efetivação das garantias. Fundamentais da população negra. Através de seus diversos órgãos, em todas as instâncias, o Judiciário tem o poder e a responsabilidade de garantir que todas as pessoas, independentemente da cor de sua pele, tenham seus direitos respeitados. Como parte da programação, está disponível no Superior Tribunal de Justiça a exposição Cidadania Afro-Brasileira, organizada pela Embaixada de Camarões no Brasil. A jornada, que acontece até o dia 28 de novembro, propõe palestras, exposições de filmes e rodas de debate para traçar metas para conquistar uma efetiva equidade sob o aspecto racial na justiça e na sociedade.